Falei, bora nele. Aí. Uma carninha boinha aí pra gente comer, né? Boninho, vai. Vai. Um bolinho, uma coca. Um pé de moleque. Carrega no ar. Tá gravando, né? Tá gravando, é. Mostrou eu, foi? Apaga, vice. Minha galerinha aí, ó. Minha galera aí, ó. Olha, o gravador deu 600 e pouco. Deu 600 e pouco, parceiro. Pra ver um. Olha aí. Foi. 600 e pouco deu, tá vendo? Tu não grava eu, não, vice. Tá é bom, tá vendo? É bom demais, o carrinho na brasa. Aí. A minha velhinha ali tá na noia. É, velho. Grava aí, fala aí, Constantino. Fala aí, Ivan. Né, Ivan? Inscreva aí no canal aí de Daniel da Resenha. Né, Ivan? Olha, só na boa aí vocês aí, ó. Mano, são muito bem escrever. Ei. Isso que a gente quer. Olha, carninha. Tá bom vendo nós? Tá pra dentro. A carne, né? Aí. Olha. Ó, É a tá bom que eu tava dentro, né? é, aí, geladinha, tá boa. Tá vendo só aí, só curtindo aí, boa aí. Carninha de boa bisteca. Uma bistequinha, né? Uma nerinha goite. E Daniel da Resenha, né? Pra tu ver como é as coisas fora, né, Niquinho? Vai. Eita, velho. Vamos embora, estamos chegando, né, velho? O ovo da minha velha arrancou um pedaço. Foi negro. Fala comigo na sala. Só fala De martelada, né, Nico? É não, velho, é não. Olha aí. É não, me velho, ó, velho. Aí, bolo. Essa bisteca bonita, né, olha. Tá, essa aí é boa. Aí, pessoal, aí, ó. Bisteca Isso bonita. daí é Tá pra vendo? curtir adotar isso aí. Aí é pra monstrinho, ó. Que gosta de Não, comer, ó. Mostinho não, Daniel da Resenha. Dentro da resenha, né? Mostinho morreu. Agora Daniel da Resenha. Agora sou famoso. Agora é famoso agora. Aí, aqui. Aqui, agora sou famoso. Gostosa. Agora sou famoso. Temos que agora é Daniel da Resenha aí, ó. É o bicho como canaí, ó. Daniel da Resenha. É Daniel da Resenha aí, minha galera. Você inscreva aí no canal aí, viu? Tá que nem tiringa. Tá todo dedo aí com força aí. Eu toco dele com força. Aí, pessoal, ele é que nem tiringa, gosta de carne. Pode gravar bem muito aí que vai ir. Pode gravar bem muito aí, bem muito mesmo. 1 hora de relógio gravando aí. 1 hora, né? Pode gravar à vontade, pode gravar com Pai Jesus. Vamos já encher a barriguinha com Deus. Né? Encher a barriguinha, minha velhinha fazendo careta, pro lado Deus. Oh meu Deus. Né, velho? E tô aqui só na rua, só curtindo aqui, ó, o sexo. Ui! Essa tem verme no bucho. Que maravilha. Vai. Olha, galera. Vem. Minha velha. Minha velha, ela é de Valda Ligote, né? É bom demais, gravar um filhinho assim é bonito, dá certo. Lá. A minha velha se rindo, né, nega? Cadê a farofa? Tá aí? Cadê a farofa? Aí, ó, peraí. Aqui é a farinha, a farofa. Tá boa? Pode gravar, foi que doido, viu? Vou ver o vídeo da gravação. Carninha na brasa. É bom demais, olha. Nenê, a minha velha tá zanoia já. Tá vendo? É, minha galera, inscreva aí no canal de Daniel da Resenha, né? Né? Olha aí. Inscreva aí, Daniel da Resenha aí, né, velho? Olha. Pode dar um dedo aí, vem dar o like aí com força. Só. Beleza. Só resenha. Olha minha velhinha, né, olha? Tá alegrinha, tá bichinha, ó. Oh meu Deus. Já tá com sono, já tá pionga. Não dá nega. Pionga. Ela tá pionga, bicho, tá vindo da boca, oh meu Deus, que coisa. Sei não. Quando eu pensei que de carne quando passa o sono. Né, velho? Olha, um bolinho gostoso aí, ó. Uma figueirante, Maria. Bom demais, olha. Uma bisteca boa. Carninha ali, ó, baixo ali, assim ali, ó. Puxa. Vamos já dando a carne. Aí, carne boa, tá vendo? Aí. E jogou aqui pra gravar, viu? Tira esse gato de dentro aí e botar aí em cima.
Ô meu Jesus, olha a carne aqui, Jesus. Senhor, olha a carne, Daniel da resenha. Pausa um pouco. Daniel da resenha. Olha aí, ó. Ele partindo a carne. Olha lá. Né? Tá gostoso, tá? Tá bom demais, hein? Puxa, Tá boa de sapo aí? Tá boa, Zé, tá boa. Tá boa não. Não é bom ficar tão bem como, Zé. Cara, não pode comer sagara não, diz Zé. Olha a boca, minha galera. Segura. Bora, né? Chega. Ai, é delícia. Menina, agora tá. Não. Bora comer bistequinha, né? Olha aí. Uma bistequinha. Por que você não come sair? Olha. Um bolinho aí, olha. Um bolinho Vai qualquer. ouvir, pai dela. Uma bisteca. Vai ouvir. Uma bistequinha aí. Aí, olha. Só na voz, Vai né? botar aqui no carro. Oh, é um defendido, né? Vai, Ele disse que ele sai foi isso. a minha velha como era uma bistequinha, tá vendo? Já aí ontem, Né, velho? foi Só na paz, eu não quero mais. Aí, mostrando a minha velha. Muito crocante. E a minha velha foi de boca, viu? Né, velho? Aí, a comida boa aí, né? Puxa, oh, ixi, mas não vai aproveitar bem ainda, né? A minha velha, o bolso dela. E como é ela, minha velhinha, né, velhinha? Come devagarzinho, né, velhinha, viu? Vai. Bichinha, vai. Nenê. Encheu? Eita, Nerinha. Ô, Nery. Carninha aí de porco. Tá vendo, né? Uma coquinha aqui, bebê, né? Aí. Olha a coca gelada. Ah, cara. Ô, e aí, galera? Tá vendo? Vai, Olha dar aí, saúde galera. aí, ó. Dando a resenha. Comendo churrascozinho. Pastorneiro aí no churrasco. Sim. E de novo da resenha. Dê muito like aí, galera. Dê muito like. Muito like aí pra gente aí, viu? Olha. Dele agora goste. Tamo aí, ó. Aqui, ó, na casa do pastor. João do Ouro, é né, isso. pastorneiro? Comendo a carninha, a linguiça, né? Muito gostosa e... Bisteca. Mas bisteca, né? Assada na E um brasa. coquinho, e um coquinho. E uma coquinha, muito gostoso demais, né, Deus, pessoal? Uma vez por ano é bom, né? Em nome de Jesus. E dizer amém, né? Graças a Deus, né? Todo dia agradecer a Deus, né? Graças a Deus, galerinha aí, ó. É. Saúde aí, ó. São João. Bistequinha na Graças a brasa, Deus, um bolinho, uma Olha coca. lá, coisa, não tem coisa boa melhor do que a saúde. E um queijinho ali dentro para ela comer. É o queijo, eu não sei o que é não, mas aí vamos focar tudo bom, né? Graças a Deus, Deus é um Pai maravilhoso, Deus é um Pai maravilhoso. Né, velho? Minha amiga tá arrumada demais, não tem meu dente. Já bota o Tá trabalho. bom, galera, deixa bastante like aí, né, Mochi? É. Olha, Mochi já tomou já, olha. É. Dois litros A resenha. já tomou já. A vez tá brava, que Olha, mostra os ossos aqui, Né, nega? Tudo monstrinha. Velho. Bicho é carninho, que é as pernas. Ô, nega. Olha o bucho. Ô, velho. Uma vez eu posso... 32 quilos já. É. 32 quilos. Né? E aí? Pronto, beleza aí vocês aí, tô na boa, boa noite.